Ei. Opa. Nossa. Galera, é o seguinte, mano. Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu tô falando baixo que tá muito tarde. São exatamente 00:53. Ó. Essa trollada aqui, galera. Seguinte, mano, já era pra ter saído faz muito tempo, beleza? Já deixa o dedo no like, comenta aí no canal. Vocês estão vendo aí no, na descrição que eu trolei o senhor Italo Matheus. E meu braço já tá doendo, meu Deus. Enfim. No começo do vídeo vocês viram que eu tava de barba e tal. E o Italo tá muito puto, mano. Ele tá muito puto. Por quê? Porque eu falei que tipo o canal dele foi excluído, galera. Excluidaço. Perdeu todos os inscritos, sem visualização, sem nada. Então, mano, tipo, ele tipo, chegou aqui desesperado. Eu mandei meio que uma mensagem pra ele. Só que, tipo, mano, ele tá lá na cozinha. Ele tá fazendo comida. Ele tipo, tá muito puto, ele tá batendo as coisas e tal. E ele não viu, eu não deixei ele ver o que eu queria mostrar pra ele. Mas, tipo, o canal dele tá, tipo, zerado. Eu só mandei uma foto pra ele. E ele tá, tipo, muito desesperado. Eu falei pra ele se acalmar. Pra ele ficar mais de boa. Porque, mano, vocês não têm ideia do quanto que ele ficou puto com isso. Então, tipo, deixa o dedo no like aí, comenta muito. E se você quiser mais trollada assim, deixem aí o que vocês acham que eu devo trollar ele, beleza? Porque as trolladas vão voltar, beleza? Seguinte, mano, eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou procurar aqui a mensagem. Que tem coisinhas que vocês não podem ver, né? Tem coisinhas que vocês não podem ver. Eu vou pegar aqui a mensagem que eu mandei pra ele da imagem. Cadê? É isso aqui. Olha a mensagem que eu mandei. A foto que eu mandei pra ele, galera. Ai, foca a câmera, foca. Foca. Ó, eu mandei essa foto aqui pra ele. Tipo, dos prints. Não tem nenhuma visualização no canal. Eu não sei como ele, tipo, não me bateu. Não tem nada, ó. Tá com 0 inscritos. Mano, ele ficou muito puto, galera. Muito puto mesmo. Ele me ligou uma porrada de vezes, galera. Que eu, tipo, apago, tipo, o histórico do celular. Então não dá pra mostrar pra vocês. Mas enfim, mano. Ele tá lá na cozinha. Ele tá preparando alguma coisa. E eu vou tentar filmar escondido aqui rapidinho. Vamos ver o que ele tá fazendo. Opa. O que você tá fazendo aí, mano? Você tá bravo ainda? Pãozinhos. Pãozinhos. Ó. O cara fazendo uma janta ali, galera. E o frajola ali, ó. Tudo top. Enfim, galera, ele tá mais calmo, tá? Ele não sabe realmente, tipo, o que é, ele tá achando que é alguma zoeira minha que eu editei no Photoshop. Mas ele, tipo, nem abriu o canal, ele, tipo, meio igual, tipo, ah, você tá zoando comigo e tal. Mas, ainda bem que ele não tá bravo. Mas, eu vou colocar aqui na tela do computador pra vocês, tipo, pra ele ver que, tipo, realmente, tipo, o canal dele tá, tipo, apagado. Por enquanto aqui, ó, cadê? Deixa eu entrar aqui no canal. Ai, cara, que é muito ruim segurar assim, galera. Muito ruim. Aqui, tipo, no canal dele, tipo, tá normal, entendeu? Tá, tipo, tudo bonitinho. Tá normal. Ó, tá com os canais aqui, com as, vocês, os títulos. Tá normal o canal dele. Só que, na internet, tem uma coisa. Quando você aperta a tecla F12... que dá pra você trocar, tipo, todos esses códigos. Pera aí, deixa eu focar mais um pouquinho. Dá pra você trocar, tipo, tudo isso daqui. E, tipo, altera no site. Que, na verdade, é esse aqui. Esse aqui é uns códigos bizarros. Tipo, pra quem manja muito. Então, tipo, cada negocinho desse daqui dá pra gente trocar, entendeu? Tipo, o nome do canal, dá pra trocar, tipo, a visualização. Os negócios.
Então, eu vou alterar tudo, galera. Eu vou alterar tudo, deixar tipo zerado de novo. Ele tá fazendo comida, que eu também tô com fome. E ele tava na lua. Então, tipo, ele não vai, tipo, saber nada. Ele tá boiando, ele tá achando que é zoeira minha, já era. Peraí. Opa. Nossa. Nossa, que mancada. Nossa. Tá fedendo muito. Nossa, galera, esses... Nossa, que nojento, mano. Leon, você tá bem, Leon? Você tá bem? Eu não tô bem. Nossa, galera, meu Deus, eu vou até parar de gravar aqui, que tá sinistro, mano. Vou sentar aqui que não dá, não. Não dá, não. Mano, é todo dia assim, galera. Vocês não conhecem Ítalo Matheus. Vocês não conhecem Ítalo Matheus. Até babei aqui, sei lá o que que é. O peido dele veio com guspe aí no meu olho. Nossa. Ainda bem que o ventilador tá aqui, ó. O ventilador tá todo zoado aqui. Todo piruplégico. Mas enfim, Leon, você tá bem, Leon? Leon. Leo, dá atenção pro seu tio, Leo. Não me ignora não, cara. Não me ignora não. Leo, olha aqui, Leo. Leo, olha pro tio. Quando eu venho aqui, você fica todo firulampo, né? Mas enfim, galera, vocês entenderam. Nossa, mano, tá fedendo demais aqui, galera. Meu Deus. Eu vou ali na cozinha. Depois, quando, tipo, tiver quase pronto aqui o negócio, eu volto com vocês. Beleza? Então até daqui a pouco. Então, falou. É nóis. Partiu trollada. Galera, seguinte, mano. Ó, eu já troquei aqui pra 0 inscritos. Eu só não consegui mudar de novo. Eu esqueci, mano, como que muda aqui embaixo as visualizações, entendeu? Eu esqueci. Mas enfim, eu só vou deixar aqui, ó, na parte de cima, que ele já vai trincar já. Então, mano, arrebenta o dedo no like. Eu vou deixar a câmera posicionada em algum lugar pra ele ver, ter a reação certinho. Ele, tipo, sabe que eu tava gravando, mas... Não que eu tô gravando uma trollada, ele tá achando que eu tô gravando um vlog meu, tipo, aleatório. Então, mano, arregaço desse meu like, bem sério. Eu vou posicionar a câmera aqui pra vocês. Ai, caraca. Pra ele já, tipo, vir chegando. E aí depois eu posiciono, só viro rapidinho. Aqui, ó. Já era. Fechou. Tava gravando um vlog meu só. Você lembra que eu falava que precisava falar com você? Ainda bem que eu peidei com a boca zoando. Tipo. O quê? Eu peidei com a boca. Ah, aham, sim. Foi com a boca, né? Você acha que eu vou peidar no vídeo, tá bom? Mas enfim, mano. Senta ali na cadeira rapidão. Oxi. Senta ali. Quer me dar, minha? Não. Credo. Onde? Na sua cadeira. Então, que começa, não? Calma, deixa eu terminar de explicar o bagulho. Que merda é essa, não? Calma aí. Que merda é essa? Então, você tava lá na Lu e eu tava editando meus vídeos aí, como eu sempre fiz. E deu uma bug, mano. Eu fui querer entrar no meu canal e bugou tudo. Não tô entendendo também o porquê que tá acontecendo isso daí. Por que tá 0 inscritos aqui, né? Você lembra que eu até te mandei foto? Eu não sei o que, tipo, explicar pra você, mano, mas eu juro por tudo. Não fui eu. Qualquer coisa a gente cria outro canal, mano. Mano, me troco, põe outra roupa. Não, mas... Se eu soubesse que era importante, eu nem ia me trocar, velho. Não, mas é sério. Tipo, relaxa, mano. Você só perdeu os que inscritos. O que mesmo você fez? Não fiz nada, mano. Eu tá 0 inscritos, tio. Mas pega o celular. Deixa eu entrar pro celular. Não, olha aí, mano. Você não tá vendo o negócio? Tá bugado. Eu te mandei mensagem. Mostrei pra você também pelo celular.
Mas é todos os canais que tá assim, deixa eu ver. Não, é só o seu, mano. Não é possível, velho. Tô falando. Não, mas qualquer coisa a gente cria outro canal, mano. Tá maluco criar outro canal? É sério, mano. Para. Você falar que tá criar outro canal de novo, eu vou tacar essa mesa em você. Você tem pouco inscrito, mano. Não dá pra recuperar fácil. E outra, seus inscritos nem vai perceber, mano. Nem vai perceber. 3 milhões pra zero. E você tá comendo pipoca super de boa. É, ué. Mano. Só um táxi aqui em você, porque não dá. Calma, cara. Relaxa. Eu vou quebrar seu celular. Eu sai sou daqui, amigo, sai de perto de mim. Eu vou sou quebrar seu amigo, seu celular. Véio. Você é o diabo. Nossa. Sai de diabo. Você é diabo, não, é sério, mano. Vamos criar um canal junto. Ítalo e Léo Vlogs. Você tá usando minha cara? Não, mano. Ítalo e Léo Vlogs, mano. Mas, antes da gente criar um canal. Não, fica quieto. Não, calma aí, deixa o seu é a última coisa que eu vou falar. A última coisa que eu vou falar. Antes de, tipo, a gente criar esse nosso canal. Pergunta pra galera o que ela acha aqui, ó. Mano, como eu vou? Com zero inscritos, como eu vou mandar? Pergunta, olha aqui, ó. Que tem um presente? Que presente? Olha a câmera aqui, cara. Tá mais escondido aqui o negócio. Surpresa! Ítalo e Léo Vlogs. Tira essa merda daqui. O que vocês acham, galera? Como? O que você fez aqui, tio? Ô, filhão. O que é hacker? Sou hacker. Voltou! Inspecionar alimentos você fez, né? Mas é óbvio, você que ensinou essas bruxarias pra mim. Ítalo e Léo Vlogs. Não vou falar nada pra vocês, tio. Deixa aí um comentário aí, galera. E detalhe, você me filmou com o cabelo careca. Tô puto já por causa disso. Levei ele no cabeleireiro, cara. O cara cortou a mais. Eu tô usando boné em todos os meus vídeos, desgraçado, me filma tá assim. Tá mesmo, mano. Verdade, olha isso aqui, cara. Pesado. Mas enfim, já, galera. Tá bonitinho. Tá mesmo. Galera, ele tá fortão, velho. Ítalo Matheus tá fitness. Mas enfim, galera. Eu vou encerrar o vídeo aqui por aqui. Dá o copyright aí mesmo pra mim. Vou encerrar o vídeo não aqui. Gostei, não. Eu espero que vocês tenham gostado. Você amou, velho. As troladas vão continuar aí com o senhor Ítalo Matheus, Ítalo e Léo Vlogs. Deixa o dedo no like, comenta, compartilha pra geral. E valeu, é nóis. Falou, Ítalo Vlogs. Tchau. Porco.